bora? Vamos. Bora, né? Hoje nós aqui uma olhada ainda. Tá. Chuvinha fez bem. Marico, dando trabalho, hein? Hã? É, um pouco. Tava demorando, hein? Você não viu ele tentando arrumar um acelerador com carro em movimento, né? Então achei que ia pular dentro da parede. Não, eu estava pulando, tirando para o lateral para que passasse a gente pro lado certo. Mas estourou o cabo? É. Não. Acho que
Estourou o cabo? De acelerador reserva. Estourou o cabo? Estourou. É, como eu sou teu amigo. Estourou um cabo de acelerador da Brasília. Bom, galera, treino da parte da manhã finalizado. Agora a gente chegou aqui no galpão. Vamos almoçar aqui na casa, no QG da equipe. E daqui a pouco a gente vai andar de moto de novo. Só que dessa vez vai ser no asfalto. A gente vai fazer um vídeo testando as motos da Yamaha, a MT-03, a 07 e a 09. Então é isso. Daqui a pouco vai ter mais motos, só que num estilo um pouco diferente. Pra mim vai ser uma coisa nova. Eu acho que eu andei de moto na rua umas duas vezes só. Então principalmente com moto forte assim, né? Como a MT-09, então vai ser uma experiência muito bacana. Essa aqui vai no meio, né? Você não viu o pulo que ele deu na lombada ali, olha, que a gente tava vindo? Eu vi! É? Eu entrei ferido. Vá! Você já decidiu? Segurança, hein, Scoo? Segurança foi no lugar, né? Let's bora? Vamos? Dia finalizado. Bom, é isso. Dia finalizado. Foi legal o rolê. Vou colocar um pouco pra vocês da gravação que a gente fez. E é isso. Talvez ainda dê pra chegar em casa e fazer um treininho de bike ou academia. É nóis, galera. Valeu!